Salve, salve, gatinha. Salve, salve, rapaziada. Boa noite, boa noite. Estamos aqui com mais uma Adaptations, feita aqui pelo Fernando e por Roberto. Roberto e Fernando, com o auxílio do Rodrigo. Sempre. E assim, o cara chegou aqui com esse baú. E pediu para que fosse feita uma adaptação, né? Porque ele não estava achando em lugar nenhum. Na realidade, ele trouxe um suporte do que era para uma Phaser, não é isso, Roberto? Aí dispensamos o suporte que ele teve e fabricamos um suporte, né? E ficou bem legal. Olha só como é que ficou internamente. Então acho que atendemos aí o que o Júnior pediu. Mais uma obra inventada aqui na oficina, certo? Tomamos o cuidado para fazer o suporte para não ficar forçando o final de quadro. Aí, entendi. Quer dizer, não é assim, soldar e colocar, e, entendeu? Tá certo. Então é isso aí. Obrigado, obrigado aí. Até a próxima Adaptations. É.